Olha ali o Alessandro pro Renato Augusto, a chance do Corinthians, é trave, é quente! Alexandre Pato, 26 de jogo desse primeiro tempo, posição legal para ele. Renato Augusto, bomba na trave, acho até que já entrou, o Pato conferiu. Vamos ver para ver, para ver, para quem sai o gol. O fato é que a bomba do Renato Augusto venceu o Salcedo e acabou na rede. Vem comigo curtir o detalhe. Olha como soltou ali o pé direito na bola o Renato Augusto. O Pata conferiu e a bola acabou entrando. Corinthians 1, Tijuana 0. O Corinthians sai na frente em um jogo muito difícil. Tá entrando nesse momento aí depois do gol do Pato.